Toma distância o Alisson. Olha a distância que ele toma. Olha o pintar Marcos Antônio também. O Alisson correu, bateu Marcos Antônio. Pega! Cara, agora começou o jogo. Voltou de novo pro Ravanelli, levantou a Ravanelli, lembrando em clima, carimbou no próprio companheiro, que era o Laércio. Abriu na direita, bateu pro meio, voltou aqui de letra, ela vai entrando, salva a zaga, emendou a Ravanelli. Você passa pra não tá passando sinal de Wi-Fi no gol do ABC. Vai jogar lá na Muvuca, ó. Lateral Netinho. Primeira trave era pro Wellington, sobrou. Pega! Porra! Resultado que leva a partida para os pênaltis. Já tem uma galera secando aí que quer ver pênaltis. Já quer que o jogo vai pra lá. Levantou na área. Toque de cabeça e desvio. O árbitro da pênalti! Juizão dando aquela geral autorizado. Vai cavar. Anselmo Ramon, será que é no estilão? Já tá no pancadão. Correu pra bola, Anselmo Ramon. Tu! Pega, caralho! Porra! Pega, porra! Anselmo Ramon! Olha a bola no meio da rua, pegou o goleiro. Anselmo Ramon. Dedé, vamos até os 50 minutos. Vamos até 50, cara. Bola levantada na área, o toque de cabeça do Anselmo. Porra, tira a bola, caralho. E de novo, Lima tentou pegar o rebote. Fernandinho que tava por ali. Aí é do árbitro, né? O árbitro ele define o que é melhor, mas queria falar do lance do Anselmo Ramon, depois eu falo. Jogada, cruzamento de zero. Pega, cara. Olha o Wellington pra defender. E esse jogo vale grana, 2 milhões e 700 mil reais para quem avançar as oitavas. Brigou Moisés, tirou Elitão. O ABC querendo aquela bolinha marota. Boa jogada do Moisés, arrumou, bateu pro gol. Voa o Wellington! Sobra com Bruno Silva. Tá pegando até pensamento. Ah, Bruno Silva jogando mas... entrou na área, bateu o Wellington, pegou de novo, voltou pro Bruno Silva. Chegou no Fernandinho, arrumou, demorou demais, tocou pra trás, bateu o Wellington. Eita, caralho, galera! Caralho, meu! Caralho, galera! Puta que pariu! Quando ele espalmou, eu vi o cara dentro do gol, profundo, não tá impedido. Que filha da puta! Caralho, meu! Caralho, puta que pariu! Caraca! Red! Tem nem o que falar, espetacular o Wellington. Pegando tudo, como você fala mesmo? Cai, galera, pode dar uma acalmada aí. Tá impedido, não, cara, mano. Porra, mas o Bruno Souza vacilou demais, pai. Mostrou muitas qualidades o Wellington, depois que viu o acompanhamento. Nessa ele sai agora. Bola sobra pro Bruno Silva. Ele vai na porra, mano. Primeira bola sobra, ele tem vai dar com o bicho com a mão, né, tudo que é possível pra tentar salvar o gol e consegue salvar. Autorizado, Ravanelli, primeira trave, o desvio pro gol, Wellington de novo! Tá de brincadeira esse goleiro, hein? Não é real não, ela vem em altura, pegou no meio do caminho. Vai pra bola o Marcos Antônio, autorizado, correu pra bola Marcos Antônio, jogada ensaiada, pegou a Lampedro, jogou pro meio, caralho! Caralho, que caralho, galera! Vai, pelo menos os pênaltis a gente vai, velho! Caralho, velho! Caralho, irmão! Que onda da porra, mano! Bora, os caras dormiram um pouco! Terceiro do ABC! Meu Deus do céu! Caralho, galera! Livrinho para Pedro! E o Ederson bateu de primo, desvio! Caralho! O ABC mostrando que o futebol se resolve dentro de campo e mais uma vez, outra falha no sistema defensivo da Chapecoense. Não, cara, fala tão triste, né? Parece que nem tá velho. Olha aí o Alan Pedro dentro da área, linha de fundo, não tem ninguém lá dentro. O Ederson pediu, arrumou, Valderrama, bateu pro gol pra fora.
Toma! Aí você faz 4-0 aí, vai. Oxe. Ó, uma confusão lá em São Januário. Vem aí mais uma alteração na equipe do ABC. Bola vem pra área. Subiu pra cortar, recuado ali, tirando a defesa. Era o Vinícius. E agora o bonde do ABC vai contratar. Vai! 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 Pelo alto, velocidade. Mata, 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 mata! Saiu o dinheiro! Não, meu Deus, boy! Dá o chute, Diego, moleque, velho! Caralho, meu irmão! Ficou. Puta que pariu! Cavanelli deu um chapéu e apelaram! Depois de parar no paredão, Wellington, que fez pelo menos umas 5 defesas difíceis, fora 2 bolas na trave que acertou o time da Chapecoense. Tem calma, tem calma, tem calma, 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 calma. Calma. Chegou, girou, levou na linha de fundo, Alan Pedro. Segue, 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 fica com a bola isso. Valorizado, campo de ataque, parou. Boa! Terminar o jogo. É lateral pro ABC. Vai gastar esse tempo no campo ofensivo. Tá de volta o Valderrama. Ele teve que estancar ali o sangue, trocar a camisa. Mas já tá de volta o ABC, tá completo de novo. Acabou! Segundos pra terminar o jogo. O Denner chegou na marcação. Acabou! Porra! Caralho, meu irmão, que onda, mano. Uma vitória incrível do ABC. Perdeu o primeiro por 3-1. Poucos acreditavam. E caralho, meu irmão. De casa, respeita o ABC no frasqueirão. Respeita Ederson, que fez o terceiro. O ABC avança para as oitavas da Copa do Brasil. Elimina um time de Série A. Tá aí o experiente Ederson. Uma vitória marcante.